lateral entre os médios. Saulo Ribeiro, faixa verde amarela, Academia Grace Maitá. Enfrentando Antônio Chambre, da Grace Barra. O que você está esperando no combate, Borracha? São os dois atletas que eu já acompanho a carreira dos dois há muito tempo. Esse realmente vai ser um combate muito equilibrado, muito bom. O Antônio Chambre é bom tanto por baixo quanto por cima. O Saulo também é um combate que realmente não dá para dar opinião. Vai ser uma das lutas mais duras de hoje. Aí você está vendo o Chambre. Seu momento de concentração. O árbitro, o Fabrício, está valendo. Vai girando o Saulo Ribeiro. Já cai ali na guarda. Já puxou, para a guarda. Saulo já puxou para a guarda. Chambre jogando por cima, o Saulo jogando por baixo. Faixas pretas entre médios, valendo o título mundial. Chambre está aí fazendo a base para tentar fazer a passagem da guarda de pé. Voltou, se sentiu ameaçado agora e voltou para fazer a base no chão agora. O combate continua empatado. Essa realmente vai ser uma luta muito estudada. Os dois sabem que não estão diante de facilidade de nenhuma das duas partes. Esse início, ambos se respeitando muito. Chambre por cima, Saulo Ribeiro por baixo. Passagem é tradicional no jiu-jitsu. É a primeira que todo atleta aprende, é a passagem de pé, que é uma das mais seguras. Está tentando pegar o braço esquerdo ali, o Saulo no Chambre. Está querendo encaixar ali. Dois pontos de vantagem para o Chambre. O árbitro pontuou errado, então. Ele levantou a mão, pontuou errado. Vamos ver aí. Deu a queda pro Chambre. Foi. Deu a queda pro Chambre, portanto. Vantagem pro Chambre, 2-0. O árbitro não pontuou errado, não. A mesa aqui já ia marcar errado, por isso que tivemos uma dúvida, mas está consignada a queda favorável ao Chambre, portanto, 2-0. Entre Saulo Ribeiro da Grace Maitá e Antônio Chambre da Grace Barra. Desafio das academias Grace, do Maitá e da Barra da Tijuca. Que apesar das duas serem Grace, tem uma rivalidade danada, né, Borracha? É, na hora do campeonato, realmente, não tem essa coisa de serem... Porque é Grace, né? É, não tem. O negócio é ali, né, no ringue, no tatame. É, decidir a pontuação ali pra academia ficar melhor, né, pontuada. A vantagem está parando a luta, pedindo um tempo ali o árbitro. A vantagem é do Antônio Chambre. Aí, ele tenta a passagem de pé e o Saulo coloca a mão e tira, desestabiliza. Então ele tem que voltar para a base de joelho. Para o Saulo, o Fabrício. É, deixa eu só fazer uma correção aqui, porque o árbitro tinha dado a vantagem, mas depois houve ali algum erro na mesa, porque apenas a vantagem é favorável a
agora, nesse momento, para a chave de amarelo é o Saulo Ribeiro e não ao Antônio Chambre. Ele está com duas vantagens e eu acho que essa raspada aí está com 4 pontos de vantagem sobre o Antônio Chambre. Já vai conferir o placar, vai dar uma homenagem da mesa. Olha só o placar, justamente como o Borracha falou, 4 pontos de vantagem para o Saulo. Chambre está zerado. Mais 2 pontos para o Saulo, ele agora tem 6-0. Ele conseguiu botar o Chambre para baixo, o Antônio Chambre para baixo. Deixa eu só fazer uma correção aqui, porque a mesa errou, tá? Nós estávamos aqui acompanhando, o Borracha inclusive falou comigo aqui. Não foi, a mesa deu ao Chambre, mas a vantagem nos primeiros 2 pontos foram para o Saulo Ribeiro, por isso ele tem 6-0 agora. Foi um erro ali da mesa na hora da mudança na plaqueta. Está aí tentando estrangular. Se ele fizer uma defesa e se tentar defender aí o Saulo, o juiz dá a vantagem. Mas como ele não está sendo ameaçado, o juiz não dá a vantagem. Ele tem 7 pontos. 7-0. Olha aí o placar. 4-3, 7. Está zerado o Chambre. Da sua vitória. Destacamos que a movimentação de público é excepcional, o torcedor entra, sai com tranquilidade aqui no ginásio do Tijuca, muita gente presente, e agora de forma oficial vai ser proclamado campeão mundial Saulo Ribeiro. Vai ter o braço erguido, tá aí, Saulo Ribeiro, campeão mundial dos médios.